Lázaro! Canta, Amarelo, segura! O povo já pensava ser feliz, pelo ditado na guerra de Santa, quando o povo se sentiu o seu nariz. Calme! O português fez a barulha, descobrindo o mal de todo nós. Toda a terra, dentro de liberdade, amor. A Unida Tijuca desfila pelo terceiro ano consecutivo aqui na Marquês Sapucaí no grupo especial e tem uma responsabilidade muito grande. A comunidade do Morro do Borel, na Tijuca, confia muito nessa escola e nessa diretoria. Aigo Sá é o diretor de carnaval da Unida Tijuca. Como é que está a sua escola? Muito bem, vai apresentar um grande desfile, estamos preparados para isso, nos posicionamos bem e acredito que a gente não vai fazer uma... Não vai adquirir um lugar perto, não. Vamos disputar aí um terceiro, segundo lugar. E se bobearem, nós vamos disputar o primeiro lugar mesmo. Eu vi você correndo muito, falando muito com os diretores. Está tendo algum problema com a Unida Tijuca? Não. É que nós, como mais experientes, nós temos que transmitir a nossa experiência para eles, né? A diretoria aqui é muito jovem e tal, e a gente tem que transmitir essa experiência para eles. O enredo fala do descobrimento do Brasil pelos portugueses. Você também é português? Não. Pelo amor de Deus, sou brasileiro. E muito brasileiro mesmo. Quer dizer que não tem português no samba da Unida Tijuca? Não tem. Isso é brincadeira. Bom carnaval. Aí, obrigado. Sandra Moreira. São 315 pessoas na bateria da Unidos da Tijuca. Mais 20 mulheres fazem a linha de com a gogô. É a primeira vez que essas 20 mulheres saem da escola. Elas estão com um aculto na bateria. Agora tem uma outra novidade. A bateria da Unidos da Tijuca não tem madrinha. Tem um afilhado. O afilhado está aqui, olha só. Pequeno passista do Morro do Borel. Vamos conversar um minutinho. Quer dizer, esse é o Flávio. Flávio é afilhado da bateria. Essa sua bateria não tem madrinha, tem afilhado. Como é que é isso? É legal? É ótimo. E como é que você vai sambar nessa avenida fora? Vou sambar muito. Então mostra pra gente. Moreira da concentração. Repete!
Você sentiu, o diretor de harmonia Valdir 59 deu o grito. Nego já está puxando o samba da Unidos da Tijuca. E a escola vem para Marquês de Sapucaí. O carnavalesco Luiz Fernando, que conversou agora há pouco com a gente aqui na Globo, gosta dos temas políticos, mas este ano vem com uma homenagem aos 500 anos das grandes navegações portuguesas e as heranças deixadas no Brasil. E o Borel descobriu, navegar foi preciso. Tudo entrosado no Carnaval 90. Unidos da Tijuca daqui a pouco mostrando o seu samba. Você já está curtindo o samba da Unidos da Tijuca. Na concentração, Fátima Bernardes. Sandra Moreira. Impressionante essa bateria. Os dois mestres fazem uma verdadeira coreografia. Agora tem uma outra novidade aqui na bateria da Unidos da Tijuca. Tem o Maurício, ele toca prato. Prato em bateria de escola. Uma coisa que ficou famosa com Calixto do Império Serrano. Agora o Maurício, olha só, o prato dele parece um ioiô. E ele não perde o ritmo. Maurício, como é que você faz para não perder nunca o ritmo? É emoção, tô voltando agora à escola. De coração, 2 anos fora. Vai lá, vai é. Paulo Correia. As paquitas de novo aqui, ó. Agora na Unidos da Tijuca. Ontem desfilaram pela Beija-Flor, só que com os paquitos não vieram hoje. E agora estão aqui na Unidos da Tijuca. Ontem eu perguntei a esta aqui se sabia cantar o samba da Beija-Flor. Olha aí o carro aí, vem andando. Ela disse que sabia. Agora você vai cantar o samba da Unidos da Tijuca. Batucar, terrinha boa, que saudade dá. O Borel e as paquitas desfilam com o maior esquema de segurança aqui atrás, olha só. Elas não podem sair de perto dessas pessoas aqui, são as seguranças da paquita. Paulo Correia da concentração. Unidos da Tijuca na Marquês de Sapucaí. A sétima escola a desfilar. A penúltima no desfile do Carnaval 90. Grupo especial. Espetáculo ao vivo para você no Carnaval 90 da Globo.
Unidos da Tijuca na Avenida. E o Borel descobriu, navegar é preciso. Unidos da Tijuca, criada pela comunidade do Borel, surgiu da fusão de três blocos existentes nos morros da região: Casa Branca, Formiga e Ilha dos Velhacos. Borel, Ilha dos Velhacos, os morros que deram origem a Unidos da Tijuca. Aí a bateria com o som de 315 ritmistas, 20 mulheres. Mais uma grande decolagem no Carnaval da Globo. No desfile da Unidos da Tijuca, a Torre de Belém, os cravos de 25 de abril, vinho verde, o vira, o fado. Os 500 anos das grandes navegações portuguesas. Agora, Lenise Figueiredo. Unidos da Tijuca é uma das três escolas mais antigas do Rio, junto com a Portela e a Mangueira. E tem gente como Joaquim, ele é batista há 10 anos. E agora o filho dele, com 9 anos de idade, também é batista. Você ensinou tudo para ele, Joaquim? Isso aqui é através do meu irmão, ele que me ensinou. Aí, a arte eu aprendi, ele está aprendendo agora. E aí, está aí, vocês estão vendo, gente. É o Unidos da Tijuca. É questão de talento, ser batista tem que ter talento. Você não vê. Mostra pra gente como é que é. Família no Unidos da Tijuca. A escola em 86 foi rebaixada. Em 87 fez um grande desfile voltando para o grupo das principais escolas do Rio. No ano passado, com o enredo de Portugal, a Bienal no País do Carnaval, um oitavo lugar. E carros alegóricos, 32 alas, 4 mil componentes. Thank you.
Uma das escolas mais antigas do Rio, na Marquês de Sapucaí. Unidos da Tijuca. Unidos da Tijuca na Avenida, William Bonner. Cinco horas, três minutos no Rio de Janeiro, 24 minutos já de desfile da Unidos da Tijuca. E o Borel descobriu navegar, foi preciso. O enredo é dos carnavalescos Luiz Fernando e Flávio Tavares. Dividido em quatro quadros. Primeiro, Inasce Portugal, conta a história do nascimento do país, desde a invasão das terras lusitanas por celtas, romanos, bárbaros e árabes, até a expansão portuguesa, depois de 1400, com o desenvolvimento da navegação. Aí a comissão de frente. Helena Frias. A Unidos da Tijuca convidou para essa comissão de frente uma pessoa muito especial, um carioca fantástico. É o seu Jorge Augusto Loit, ele tem 70 anos. Esse homem é um verdadeiro Dom Quixote da natureza. Quando ninguém falava em ecologia, o seu Loit vivia, como faz até hoje, cultivando plantias e sacos de leite para espalhar pelos jardins do Rio. Aí ele vai lá depois e rega essas plantas, cuida delas e chora quando uma árvore morre. Então, a participação dele nessa comissão de frente, cujo tema é representar a coragem, a bravura do povo lusitano, do rei Dom Sebastião, a figura dele é uma homenagem a ele, uma homenagem ao Unidos da Tijuca, já que ele é tijucano, ao seu Jorge Augusto Loit, aliás, meu amigo, uma pessoa realmente incrível. A comissão vale pelo que ela é, pela beleza dela, né? Realmente sensacional, e pela figura desse sonhador maravilhoso, desse Dom Quixote da natureza, aí, ajudando a apresentar isso. Vamos conhecer o samba da Unidos da Tijuca para poder acompanhar o desfile com toda a atenção e curtir o enredo da escola. Vamos lá, Unidos da Tijuca. Thank you.
Augusto Lottes na comissão de frente, porque essa informação me havia sido passada. Nosso amigo Jorge Augusto Lottes, quando a comissão chegou aqui perto da gente, eu vi que ele não está na comissão, ele deve estar desfilando em outra parte da escola. Então. No carro Abre-Alas, uma grande homenagem à dona Regina, fundadora da escola, a baiana mais antiga, e o Pavão Real é representado por Ana Mirtz, que é o primeiro destaque da escola. E vale dizer que a comissão de frente foi ensaiada pelo Carlinhos de Jesus. E olha aí a ala das baianas portuguesas. Com o Pavão enfeitando a cabeça, a saia rodada, com o brasão português. Um passeio pelo meio das baianas portuguesas. Dona Regina, Dona Samaritana, Jandira, Dona Eva, Maria da Glória, Maria das Graças, Sebastiana, Hortência e Guiomar, entre muitos. Aí a ala da luta cristã, representando a reconquista das terras ibéricas na luta contra os mouros, os árabes invasores, é a ala da luta cristã. Joel Teixeira. Daí o carro Tomada de Ceuta, o carro que representa um palácio muçulmano no tempo das conquistas, das cruzadas, de cavaleiros e odaliscas, califas e princesas mouras.
A tomada de Ceuta, uma vitória portuguesa. O principal destaque, que é o presidente de destaque da Unidos da Tijuca, é o Jackson. Agora, vale dizer que esses senhores cavaleiros aí, um é o cônsul de Portugal no Rio, outro é o adido social e o outro é o adido de turismo. Mauro Monteiro, gostou do carro? Não muito. Quer dizer, dessa parte aí gostei. Eu sempre atento, Mauro Monteiro. Mas não podem confundir, né? Essa é a ala dos muçulmanos de Ceuta. É a história de Portugal contada aqui na Marquês de Sapucaí pela Unidos da Tijuca. Estão aí os muçulmanos de Ceuta, cidade conquistada pelos portugueses em 1415. E as fantasias estão nas cores da escola. Lena Frias. Uma coisa curiosa, o enredo, né? Porque é até natural que uma escola de samba faça um enredo homenagem a um dos componentes étnicos da nossa nacionalidade, né? Nós que somos um povo mestiço, formado por brancos, portugueses, pinheiros brancos, negros e índios. Mas é engraçado que o enredo insinua que os portugueses são responsáveis, inclusive, pelo samba. E pelas escolas de samba do Rio de Janeiro, né? Mas isso tem, para mim, pareceu uma certa forçação de barra, apesar de saber da importância dos portugueses, dos morros cariocas, né, na base de algumas escolas de samba, como o Alcântara Português na Mangueira. Mas daí, rapaz, dizer que os portugueses são os responsáveis, assim, pelo aparecimento dos sambas. É, na verdade, o próprio samba enredo faz uma referência ao assunto, dizendo que não foi de lá que o samba veio. Isso aí é pra limpar a barra, né? Vamos lá, 36 minutos de desfile. Com a vista de cima da Unidos da Tijuca. Aí a ala dos turcos. Primeiro a ala dos muçulmanos. Atrás, a ala dos turcos. E já vem um tripé ali atrás. A visão do morro. Do alto. Vendo de liberdade, amor. Ele é droga, seu Cabral. Repete! São caravelas. Vendo de liberdade, amor. Ele é droga, seu Cabral. Tá aí o tripé das conquistas portuguesas com o infante Dom Henrique. Também a representação ali de uma caravela. Caravelas que dominavam os mares e faziam as grandes conquistas portuguesas. Segura Paulinho, samba, não veio de lá. Embora, a cruzeiro negro que é a criatura, pelo leite do abraço já, que a minha mulher, saudade já. O morel em noite já hoje vai se visitar. Levar meu samba, vou cruzar o mar. Só gente brava vai dizer, segura o pagode, baixo da gama. Azul e dourado, com penas brancas, colorido desfile, Unidos de Tijuca. Informando que o pessoal do Barracão, as esculturas são do Joãozinho, marcenaria por conta do Orlando, o ferreiro é o Paulo César, os adereços Paulo, Rita, Vera, Nádia, aderecistas Sara e Sônia, que acompanham já há 10 anos o
carnavalesco Luiz Fernando. O povo já pensava em ser feliz. Foi no pisando na guerra do sangue. Já que tem, quando foram defendidos e o país. Salve! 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 A cultura do Júlio de Correio Vande. Os portugueses desabaram o céu. E aí? Descobrindo os novos portugueses. São carabelas! São carabelas! Ala da nobreza portuguesa. Homenagem aos nobres que incentivavam as descobertas da Alemanha e que financiavam. Medo de liberdade, amor. Nessa onda, seu Gabriel. Ele está gostando do samba da Unidos da Tijuca. Ah, eu gosto desse samba aí. O Nego, inclusive, é um dos grandes responsáveis, né? Porque esse samba é o seguinte, é a junção de dois sambas. Houve um empate, aí resolveram juntar dois sambas lá. E o Nego acertou, sabe, essa junção aí. O samba é bonito. Inclusive o Jorge Aragão, que é o nosso comentarista aqui de Samba Enredo, fez um comentário sobre isso naquele carnaval Nota 100, sobre o Samba Unidos da Tijuca. A ala de Dom João III foi o nobre que lançou homens e coragem ao mar. Esse aí é o carro das grandes navegações. O destaque principal é Pedro Augusto, infante Dom Henrique, Lígia como rainha e a Mamaia, aliás, no Dom João III. Homenagem da Unidos de Tijuca aos bravos marinheiros portugueses. Vamos lá, Borel, vamos! No gogó, no gogó! Pela geração de sangue do passado do Sul, o contra-laraiara já cede quando tudo começou. Sabe de o povo já pensava em ser feliz. Foi lusitano na guerra do sangue, quando o bolo defendiu o seu país. Salve! A ala do infante Dom Henrique, uma homenagem ao comandante dos Marujos de Portugal. E aí você tem um detalhe maravilhoso de um destaque do carro. Grandes, grandes navegações. É o nome do carro, hein? E numa dessas grandes navegações, o nosso Pedro Álvares Cabral errou o caminho e descobriu o Brasil. É o tal chamado erro que deu certo. Saudade dá, o Borel em poesia hoje vai te visitar. Levar meu samba, vou cruzar o mar. Só gente bamba, vai dizer. Segura o pagode, baixo da gama. Vagadão, ouvir o pardo, eu vou. O aviãozinho anuncia, aí vem um aviãozão. Vamos lá, Borel, vamos lá. Apoio Boeing 747. Paulinho da Viola, como é que sente a Unidos da Tijuca na Marquês de Sapucaí? Bem, a escola está cantando, toda a escola cantando um samba que tem uma melodia boa, assim com a cara de samba tradicional, né? Inclusive com uma coisa que não é muito comum hoje, né? Um samba na primeira parte, você tem tom maior, depois tem tom menor na segunda parte, né? Isso enriquece um pouco a melodia, foge um pouco dessa coisa que tem acontecido muito aqui, que a gente tem escutado muito aqui na Avenida, que é o samba, assim, muitos sambas parecidos e parecendo uma marcha, né? Agora, o desfile tá legal, agora eu não curto muito essa letra, né? E eu acho que a bateria poderia
tem um andamento um pouquinho mais lento por causa do samba. Eu acho que ela prejudica um pouco o coro que tenta cantar um samba assim que deveria ser mais cadenciado. Mas a escola está desfilando bem. Nós estamos vendo aí uma professora de porta-bandeira, da arte de ser porta-bandeira, que é a Juju Maravilha, desfilou muito tempo pela Beija-Flor. O Paulo Roberto, muito bom, ele foi da tradição. E quem formou o Paulo Roberto foi a Vilma, a grande Vilma da Portela. Por aí já se vê que mestre Sala e porta-bandeira, a Unidos da Tijuca está muito bem servida. Na frente de mestre Sala e porta-bandeira passaram as Paquitas. Elas disseram que era o grande sonho delas desfilar um dia numa escola de samba. E não quiseram vir em carro, quiseram vir no chão. Olha elas aí. Vamos lá, Borel, pra você. Do vovó, do vovó. E lá vem a bateria da Unidos de Tijuca. Sabe disso? O povo já pensa viver feliz. Foi lutando na guerra que tem. Diretor de bateria da Unidos da Tijuca é mestre Paulinho, né? O segundo diretor é o Silvio, mas a gente pode citar também nessa bateria o Madeira, Jairo, João, Claudinho, Luiz Carlos e a ala dos Chucalhos. É uma ala formada pelas mulheres que moram na comunidade do Borel. É todo mundo do pedaço. Vamos curtir essa bateria mais de perto. Thank you.
bem, bebendo vinho lá em Cuba. Repete! Ouvindo o gato, eu vou, e te acabado também, bebendo vinho lá em Cuba. Eu vou virar! Uau! O macho não tá dando nada errado, eu vou levar. Vamos lá, Bonel! Pra você! O Gogó, o Gogó! Ela que era o mundo que eu tô passando. Bem, chega a informação de que o carro abre alas da Unidos de Tijuca. Já está pintando lá pela dispersão, mas deu de cara com dois carros da Imperatriz Leopoldinense que ainda não conseguiram sair dali. São grandes demais. E o pessoal está fazendo o maior esforço para conseguir tirar os carros da Imperatriz para não atravancar o desfile da Unidos da Tijuca. E se isso não for conseguido, vai dar uma complicação. Imagina a briga. Imagina a briga desse grandão. Uma escola perdendo tempo por causa do carro da outra. É, como a gente estava falando ontem, aí batendo papo aí com algumas pessoas do samba, o pessoal se preocupar um pouco menos com o tamanho de carro, se preocupar mais com o tamanho de emoção de desfile, certo? Senão complica realmente. Ah, meu morro! A porta de saída. Tá aí o carro das caravelas. Caravelas Lusas enfrentando o mar até então desconhecido em busca de novas conquistas. O principal destaque foi o Vasco da Gama, que é o Marcelino, né? E o Ziraldo com o Mar Tenebroso. Volte! Levar meu samba, volto ao mar. Só gente bamba, faz isso. Ala conquista africana. Vasco da Gama, bacalhau. Ouvindo o fado, eu vou ficar mamado também. Bebendo vinho lá em Cuba. Conquistas portuguesas na África, Senegal, Cabo da Boa Esperança. Também bebendo vinho lá em Cuba. Eu vou via. O mar e nunca dante navegado. Meu Borel, vamos lá, Borel, pra mostrar. No Gogó, no Gogó. Tela de ela, não de tanto em tua passada emocionante. O contar, laraiá, na Idade Média, quando tudo começou. Sabe, diz! O povo já percebe ser feliz. Olhou de dano na guerra cristã. Que tem? Quando o povo defendeu o seu país. Salve! Essa ala aí, e aí? Ala samba afro, vem fazendo uma coreografia, é comandada pelo Jerônimo, um dos grandes passistas do nosso Rio de Janeiro. Aí, samba afro. Ela vem toda coreografada, né? Exatamente. E aí vem o tripé da África atrás. Tripé da África, lembrando o expansionismo português no continente africano, com máscaras, totens, malocas africanas. O principal destaque é Luiz Xavier, representando o rei africano. Atrás, a ala da conquista africana, mais uma. O samba pediu e a gente repete. A ala da conquista chinesa. China dos mandarins, onde os conquistadores portugueses aportaram. E atrás o tripé da China, com dragões, o mandarim e sua princesa. A China que fala português até hoje, como Macau.
principal destaque desse carro da China é o Geraldo Sobreira, como grande mandarim. Mauro Monteiro, eu queria saber o que é que você está achando dessa parte do desfile com alegorias em vermelho. Eu estou achando um pouco fraca. Quer dizer, não tem nada que seja assim muito expressivo, entendeu? Essas viagens eram expressivas, né? Deveria ter uma coisa um pouco mais expressiva. Você não está falando de coisas que são acontecimentos pequenos, não, são grandes acontecimentos. Quer dizer, deveria ter uma coisa que traduzisse essa grandiosidade, né, desses acontecimentos. Da expedição ao Japão, Lissi. E em seguida da conquista das Índias também. E o jornalismo da Globo sempre em cima está avisando o seguinte: aqueles carros da Imperatriz que estavam atravancando a saída da Unidos de Tijuca já foram removidos, está tudo bem por lá, o desfile da Unidos não vai ser atrapalhado, o problema já foi contornado, tá bom? Por falar em contorno, esse aí é o destaque, a Tier Curi, sultão das especiarias. Um destaque do carro das Índias Portuguesas, da Unidos da Tijuca. Olha o aviãozinho. O aviãozinho que sempre traz um passageiro de respeito. Mauro Monteiro. Eu estou achando tudo, Paulinho da Viola também, tudo muito colorido, né? Quer dizer, dá a sensação de que o carnavalês foi o mesmo que bolou a bandeira brasileira, né? Estava cheio de lápis de cor, né? As escolas ficam muito iguais, né? Elas não têm uma identificação mais, né? Antigamente você conhece até hoje a Mangueira porque ela é verde e rosa, né? O Salgueiro porque é azul e branco. Agora estão todos iguais, eu não sei mais que escola é. Daqui a pouco está trocando os nomes mesmo. Salgueiro é vermelho e branco, aliás. Portela que é azul e branco. Esse carro que está passando aí, um probleminha. A cruz que simbolizava a primeira missa realizada no Brasil caiu. Ela deve ter esbarrado em algum canto. Inclusive você não está vendo ela aí no vídeo porque ela está na parte de trás do carro, deitada. Quando ela deveria estar no alto do carro, conforme nós a vimos no barracão. Quer dizer, a cruz aí deve ter sido mais uma vítima da grandilocuência
dos carnavalescos. E os destaques desse carro que acabaram de passar: Marcos Freire como Pedro Vaz de Caminha, Reinaldo Santos como Pedro Alves Cabral e João Alves Frei Henrique. Bom, quero saber onde é que vem de passagem para esse avião. É, para todo mundo atrás, inclusive os telefones não param. Você viu ali que comissária de bordo, a Magda Cotrot? Isso aí é o carro que homenageia os grandes escritores portugueses. Os grandes escritores da língua portuguesa. Além de Camões, estão aí o poeta português Fernando Pessoa e o brasileiríssimo Drummond, Carlos Drummond de Andrade. O Camões é representado por José Carlos Faria. Olha ela de novo aí. E o bom desse avião é que ele vai e vem que nem a ponte aérea Rio-São Paulo, né? Só que ao invés de ser a cada 15 minutos ou meia hora, é de minuto em minuto. É maravilhoso. E os portugueses homenageados nesse desfile que alargaram horizontes ficariam de boca aberta com o horizonte que tem a Marquês de Sapucaí neste momento, todo colorido, avermelhado. Começa a amanhecer no sambódromo. São 5 horas e 40 minutos. É o diretor de bateria dizendo no pé. E tá aí o tripé do Vasco da Gama, não podia faltar. Magda Cotrot está de volta, também não poderia faltar. Só para informar ao telespectador que as cores tradicionais dessa escola são o azul pavão e o amarelo. Olha que beleza, o céu na Marquês de Sapucaí. 1 foi com Salgueiro. Hoje é com Unidos da Tijuca. Da culinária portuguesa, a riquíssima culinária portuguesa, e tá aí o tripé miscigenação. Aí está o Abel de Herê. Probleminha aí no carro. Probleminha com um destaque. Agora resta saber se o destaque caiu do carro. Caiu e você vê aí o lance. Perdeu o equilíbrio. Destaque do tripé, miscigenação. Vamos torcer para que nada de mais grave tenha acontecido. Mais uma vez acontece. Já não é Helena Frias. Brabíssimo isso, realmente.
Ano passado foi a Neuza, né? Monteiro, uma folhinha extraordinária que morreu, caiu do alto de um carro. Quer dizer, esse negócio de carro alto demais é um lance muito chato, sabe? Ontem nós falamos aqui a respeito de algumas escolas que traziam seus destaques com cinto de segurança, né? Acho que a altura do carro não é assim uma coisa tão... Ela não é tão perigosa se o destaque realmente vier com cinto de segurança. Né? Não foi o caso dela. Mas ela parece agora, estar, né? Bem, né, Paulinho? Vimos agora a imagem dela. Estava amparada, assustada, a gente viu isso, mas parece estar bem. Estava de pé. Olha ela aí. Vamos torcer para que tenha sido apenas um susto nesse desfile da Unidos da Tijuca. Queria fazer um apelo ao capitão Guimarães, assim como há a proibição da genitália, que também seja exigido cinto de segurança para os destaques. O que não é nenhum absurdo, né, Alessi Brandão? Claro. Olha aí, de novo a queda, o destaque do tripé miscigenação. E foi uma queda bem feia essa. Agora, pela imagem que tivemos a seguir, a impressão que se tem é de que ela está bem. Vamos torcer para que seja assim mesmo. Eu não estou vendo aí o apoio, ela soltou aquele apoio que é colocado no local onde ela estava, na plataforma, né? Aí estão as crianças do Borel, a ala das crianças é chefiada pelo senhor Armando Tavares. E atrás vem a tripé Galinha de Barcelos. Sabe de o povo já percebe ser feliz. Nesse carro vem a Danúzia, que é responsável pelo departamento feminino da escola. Salve! Jorge Aragão, como é que sente o desfile da Unidos da Tijuca na Marquês de Sapucaí? A despeito da comunidade, a nível de autores desse samba-enredo, eu gosto muito, muito, muito mesmo dessa linha melódica desse samba-enredo. Talvez ele tenha ajudado muito para que a escola, pelo menos, se mantenha no grupo especial. Eu acho que não mais que isso. Ouvindo o fado, eu vou ficar mamado também, bebendo vinho lá em Cuba. Vocês viram ainda há pouco aí o Nego, que é irmão do Neguinho, da Beija-Flor, compositor do samba, puxador também. E ele teve algumas aulas com a Dona Filhinha, que é professora de canto, Dona Filhinha lá da Tijuca mesmo. E ensinou muito bem pro Nego, além do potencial que ele já tem naturalmente. O povo já percebe ser feliz. Uma hora e 8 minutos de desfile. Salve! A festa dessa ala de portugueses. Os portugueses desabaram o céu. E aí? Descobrindo novos. São caravelas, são caravelas. Vendo de liberdade, amor. E nessa onda, seu Cabral. Esse aí é o famoso tapete voador, o tapete mágico, também traz sobre ele grandes passageiros, surpresas muito agradáveis. Tá legal, né? O samba tem que ser livre, com todas as coisas, tem que ter muita liberdade, porque as pessoas têm o direito de brincarem como querem, organizarem seu carnaval como querem. Mas, pra mim, ficou uma pergunta, depois de
Nessas alturas do desfile, a Unidos da Tijuca. Será que Portugal dá samba nisso? Mas o zero negro que é arte, é cultura. Pelo gente do lavado, é meia boa. De saudade da o Royal em cozinha, hoje vai te visitar. Olha aí o carro, uma casa portuguesa, com toda certeza. E com a fadista Maria Cristina. E a gente vê as toalhas, xadrez, branco e vermelho, mas não tem a menor dúvida de que se trata de uma casa portuguesa. Carro traz também de cada lado uma guitarra, ou uma guitarra, como queiram. Destaque, fadista Maria Alcinda. Mauro Monteiro. A Lena ainda há pouco perguntou se Portugal dá samba. Uma coisa a gente já sabe, não dá carro alegórico. Aí está a dona Esther de Almeida, nobreza de Belém. É, do carro Torre de Belém. Vamos agora à dispersão com o repórter Tino Marcos. Os últimos momentos do desfile da Unidos da Tijuca não aconteceu exatamente como a escola pretendia. Os carros alegóricos da Escola Imperatriz Leopoldinense antecedeu o desfile da Unidos da Tijuca. Demorou muito para sair aqui da Praça da Apoteose. Os carros eram enormes e tiveram muita dificuldade. Só agora há pouco os carros da Imperatriz saíram e começaram a chegar os carros da Unidos da Tijuca. Olha só, daquele lado de lá está saindo o carro alegórico por onde não deveria sair. Aquele é o caminho por onde normalmente passam os passistas. Agora vocês vão ver a situação desse lado aqui. Olha só, carros alegóricos parados, um verdadeiro engarrafamento. Fica ainda a expectativa de saber o que realmente aconteceu com o destaque da Escola Unidos da Tijuca, que caiu. Realmente o clima por aqui não é muito alegre, a tensão entre os sambistas da Unidos da Tijuca. A gente volta daqui a pouco para informar mais a vocês. Tino Marcos, da dispersão. No jornalismo da Globo, a informação não samba nunca. Ala das baianinhas. Mas tão grandes essas baianinhas, hein? Essas são as baianas brasileiras. As baianinhas estavam à frente delas. Você viu ali no replay, no destaque, uma das baianinhas. Essas são as baianas brasileiras. Chamar de baianinha seria só por carinho. E pelo tamanho, não. São bonitas essas baianas da Unidos da Tijuca. E a ala está bonita dessa. Este
pessoal que está de azul aí é para fechar o desfile da Unidos da Tijuca. É uma ala que vem atrás das baianas. A ala da velha guarda. Nós vamos ver. E aí? Descobrindo o mal. Com carabela, com carabela. Beijo de liberdade. O público ainda atento na Marquês de Sapucaí. Repete, com carabela. Finzinho do desfile da Unidos da Tijuca. Pessoal do Borel. Aí o carro Torre de Belém, que é um cartão postal conhecidíssimo de Portugal. E quando o Unidos da Tijuca chegou a Portugal, que é o samba que está invadindo lá, chegaram os compositores Beto do Cavaco, Carlinhos Melodia, Nelsinho, Antônio da Conceição, Douglas, Dario, Telmo, seu Antônio Grande, que também é presidente da Velha Guarda. Agora eu queria saber... por onde é que anda o Adelson Alves? Está lá na cobertura do samba? Vamos ver.